Galera, estamos começando mais um vídeo no canal Xavier Tech. No vídeo de hoje vamos falar sobre as promoções do dia. Muita coisa bacana e o dólar a 4,80. Isso aí impactou bastante nos preços do dia de hoje e tem hardware muito barato. Outra coisa também em relação à loja da Gigabyte, descobriram que essa loja realmente é do mesmo dono da Asus, então fica mais seguro a galera que quer comprar, mas também deixe em haver, né, realmente se é. Se caso você quer ter a garantia que realmente é o dono da Asus, espere um pouquinho para pegar alguma placa de vídeo da loja da Gigabyte, tá? Só para garantir mesmo que a Gigabyte Player Store é o mesmo dono, né, 100%, então você pode aguardar também pra tá pegando, mas ao mesmo tempo a galera não quer aguardar por conta dos preços aí, com medo de Digital Tech chegar no dia de amanhã, ou do nada chegar alguma taxa a mais e de repente acabar perdendo a oportunidade de garantir com um preço baixo também, tá? Mas de acordo com o que eu vi também no vídeo do Scander, onde ele consegue puxar o CNPJ da loja, onde foi o criador, o endereço tudo certinho, a mesma base, que é o mesmo lugar que foi criado a da Asus também, que a galera compra placa de vídeo em peso, então por isso que deu uma segurança a mais e tem muita gente pegando já placa de vídeo através da loja da Gigabyte. Eu vou indicar algumas placas aqui pra vocês também, daí fiquem a ver caso você queira ou não, e também o restante do grupo que vocês já conhecem do Telegram, que a galera pega em peso também os produtos ali baratinhos com cupom e etc, tá? Todos os dados de cupom vai estar aí embaixo pra vocês também, os preços eu vou mostrar logo em seguida aqui agora, e também aproveita enquanto não chegou a questão do Digital Techs, eu fiz já 14 compras atualmente, e assim que chegar a gente vai fazer um box em review como já saiu hoje, né, do Other Cooler, então já aproveita pra dar uma olhada também do da Dark Flash, passou sem taxa tranquilamente aí. Então bora começar o vídeo, mais um vídeo de promoções, vem comigo, dá uma olhadinha aqui sobre o que, que tem de bom no dia de hoje com esse dólar em queda. Bom pessoal, a primeira promoção do dia de hoje tá sendo aqui a memória RAM da Asgard, DDR4T3, 3200 MHz, 100%, R$33 o cupom de vendedor, mais o desconto progressivo, num preço muito bom aí, são duas memórias de 8 GB, né, totalizando aí galera, 16 GB de memória RAM, 3200 MHz, e cara, tá muito barato mesmo, tá praticamente saindo aí R$66,50 cada memória, tá muito barato mesmo, tá? Ryzen 5 7600 AM5 saindo por R$86, pra quem quer migrar pra nova plataforma, é uma oportunidade gigantesca agora com o Ryzen 5 7600 saindo por R$86, e tem diversas placa-mães compatíveis com ele, né galera, que é a 620M aí da Gigabyte, no precinho muito bom por R$755, só tinha uma restante, não sei se acabou atualmente, tá? E a gente encontra a memória RAM também da Glory DDR5, né, pra você combar aí, fazer um kit de repente com esse Ryzen aí, né, colocando memória RAM também compatível com a placa-mãe, que seria DDR5, beleza? Dois pentes 16 GB, totalizando 32 de RAM, 5.200 MHz por R$291, também num ótimo preço. A gente encontra a 620M Plus Wi-Fi da Asus, galera, M5 DDR5 por R$797, também num ótimo preço no dia de hoje, tá? RX 580 2048 SP Elza saindo por R$298, também num ótimo preço, lembrando que a loja declara o valor real do produto, tá? Deixando bem nítido isso também. A 1660 Super saindo por R$575 aí da Elza também no dia de hoje, é a mesma loja que declara o valor real do produto, beleza? E também a 5700 XT saindo por R$754 da Elza Triple Fan, também na mesma loja que declara o valor real do produto, tá? Você vai colocar ali o cupom AMOR25, vai ter desconto de 14% off de moedas, mais desconto progressivo chegando nesse preço aí. É aquela loja Choice, uma loja parceira do AliExpress, então pode ficar tranquilo, e tá saindo aí na faixa de R$754 no dia de hoje, tá? Kit com 6 fãs da One Vivo, 120mm com controladora ARGB, saindo por R$178 também, tanto white quanto black, eu vou deixar pra vocês aí embaixo com desconto progressivo, chega nesse preço. Headset sem fio Logitech G435 Bluetooth Lightspeed, um excelente headset no preço menor já visto, saindo por R$231 no dia de hoje. RX 580 2048 SP da Billion Reserva saindo por R$268, também tá no excelente preço, acredito que vai acabar logo logo, isso aqui tá num preço muito bom mesmo. Fonte XPG Pylon 650 watts aqui da Kabum, é a mesma que eu utilizo no meu PC, inclusive um inscrito comentou ali também que ele também utiliza e recomenda a fonte, R$350, pessoal, mas é uma fonte assim, que nem eu falo pra vocês, não economiza tanto na fonte, é uma fonte de excelente qualidade, vale bastante a pena, você vai investir, vai saber que é uma fonte que vai suprir tranquilamente, mesmo potência que ela tá falando aqui, ela realmente entrega, beleza? Então pode ficar tranquilo, eu utilizo numa 3070 e o Ryzen 5600X aqui tranquilamente, tá? Que nem eu falei pra vocês, hoje já saiu o vídeo também em relação ao Other Cooler, beleza? Dá uma olhadinha lá caso você tenha algum interesse. E o Ryzen 5500 hoje saindo por R$383, cupom AMOR25, né? Lembrando que é um processador novo, é um excelente custo-benefício. Também o mouse Deluxe M800 Pro PAW3370, que é o sensor, e ele é sem fio, tá saindo R$157,59, tá galera? Eu peguei a versão white, eu comprei também, já saiu da China pra vir pro Brasil, e tem a versão Black também, caso tenha interesse. Ryzen 5 5600, saindo por R$506, num ótimo preço no dia de hoje. A RX 6700 XT Nitro da Sapphire, galera, saindo por R$1.535. Esse modelo tem RGB, como vocês podem ver. Também Triple Fan, um excelente preço, tem poder de 3070, tá? Realmente no preço excelente, e também aquela loja é uma loja muito bem avaliada. Ryzen 5 5600G, saindo por R$505. Lembrando que ele tem Vega 7, né, que é o gráfico integrado.
também no excelente preço. Ryzen 7 5700X saindo por R$727, pessoal, também no excelente preço. Um dos menores preços já visto, tá, galera? Realmente tá um preço muito bom. RX 6600M aí da Pela DN saindo por R$694, um poder de 2060 Super também tá no excelente preço, tá? Ryzen 7 5800X saindo por R$1.158. Lembrando que é um processador também novo, tá, galera? Tá no excelente preço. Esse aqui é suporte Aigo para GPU, né? No caso, para placa de vídeo. A RGB, né? Você vai só ter um... Ele tem um conectorzinho 3 pino de 5 volts, né? Você conecta diretamente na sua controladora ou na sua própria placa-mãe. Ele acende, fica bem bonito e sincroniza os RGBs. É bem legal mesmo, para não ficar pesando tanto a sua placa de vídeo no PC Express. Para quem curte, eu tenho um desse aqui. Eu tô utilizando num outro PC ali agora. Tá saindo R$61 no dia de hoje. O Undercooler Aigo 360mm, saindo hoje por R$287. Já testei o de 120mm, realmente é muito bom. E de 360, então, nem se fala, né, pessoal? Memória RAM da Kuzo saindo por R$140 aí, 2.8GB, né? Totalizando 16GB de RAM 3200MHz. A 4060 Ti hoje saindo por R$2.195, no boleto por R$2.270. A 620M da Gigabyte também no preço de R$624, também no preço excelente, tá, pessoal? RTX 2060 Super saindo por R$1.004, o modelo da Galaxy aí de remarcação pela MLSE. SSD SATA da X-Ray Disk saindo hoje de 1TB por R$165. A RX 6700XT, que nem eu falei pra vocês, da Gigabyte Triple Fan, R$1.459. Eu deixo aqui a loja do mesmo dono da loja também da Asus Player Store, tá, pessoal? Então aí, num preço excelente, a 6700XT. SSD NVMe MoveSpeed, 1TB, saindo por R$229, também compatível com PlayStation 5. RX 5600XT, saindo por R$583, tem desempenho de 2060, tá, pessoal? Controle Gamepad sem fio 8-bit do Ultimate com dock para carregamento por R$192, tem um modelo Pink Black and White, tá? Realmente num preço excelente, com desconto progressivo. E também tem a opção de você pegar os novos modelos aí, que são lançamentos da 8-bit do, saindo por R$112, também no excelente preço. A RX 6600XT da Soyuz saindo por R$1.018, num preço histórico, tá? Poder de 2080, galera, realmente num preço muito bom. A 6600XT da Gigabyte saindo por R$1.065, modelo Triple Fan, tá num preço muito bom também. A gente encontra o Ryzen 5 600G mais a B550M, né? Um kit Ryzen por R$949. O kit Ryzen com 5600X também, que é junto com a B550M Aorus Elite por R$1.226. O mesmo gabinete que eu tô utilizando aqui, o gabinete Gamer Aigo Dark Flash C285 por R$389. Tem suporte para placa-mãe ATX Micro, ATX e ITX. É um excelente gabinete, eu realmente gosto dele bastante. E também ele mantém ainda bem tranquilo em relação ao airflow, né, galera? E temperatura aí dos componentes, tá? Pasta térmica ZF12 é uma excelente pasta térmica. Eu uso bastante ela por aqui, né? Infelizmente já acabou a minha, mas realmente é uma pasta térmica muito boa, tá, galera? Eu utilizei aqui na grande parte das manutenções de PC. Kitzinho 2620V3, mais a placa-mãe PR9, 16GB de memória RAM por R$312. Também tem a opção de pegar com 2640V3 e 2 pentes de 8GB, né? Fazer o dual channel por R$370. Memória RAM da Glowway, 2 pentes de 8GB por R$193. Lembrando que tem RGB, tá, pessoal? A RX 6700XL, que no caso, provavelmente, é a 6700 comum com a BIOS, né, de 6700XT, saindo por R$1.365, tá, pessoal? Poder 3060 Ti num ótimo preço. A RX 5700XT da Gigabyte também saindo por R$779, num ótimo preço, modelo Triple Fan com arrefecimento muito bom, pessoal. Então, galera, essas são as promoções atualmente aqui pra vocês de forma rápida, eu falando aqui, explicando pra vocês as situações aqui, tá? Que nem eu falei pra vocês, aproveita enquanto é tempo, os cupons ainda estão funcionando perfeitamente. Já usou o cupom AMOR25AMOR80? Tem cupons que pode substituir, você não precisa ficar criando várias contas pra conseguir utilizar novamente o cupom. Eu vou deixar o link aí embaixo pra vocês de todos os cupons funcionando aí perfeitamente. Espero que vocês tenham gostado, não esquece de acessar o grupo do Telegram, Discord e WhatsApp, onde tem mais de 2.000 pessoas economizando. Então bora economizar, bora conseguir mais de 3.000 pessoas esse ano, será que vai? Então dá aquela ajudinha, dá aquela força, galera, de graça, vocês não pagam nada e ainda eu acabo ajudando vocês a economizar ainda mais também. Obrigado por assistir até aqui, acompanhar o conteúdo, até a próxima, valeu, falou e fui, tamo junto.